Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Tem alguém aí, pessoal? Boa tarde. Boa tarde, professor. Boa tarde. Não deixa ele te enganar. Ele sabe que não podemos fazer isso às claras. Vamos lá, Kit. Sabe de uma coisa, galera? O Sanders... Bom, pessoal, eu vou começar então, tá bom? Como eu vou compartilhar minha tela, eu não fico vendo aqui o que fica acontecendo, aí vocês vão me avisando, tá? O que está acontecendo, se está alguém querendo entrar ou não, vão me avisando que aí eu paro e volto. E à medida que vocês tiverem as dúvidas também, vão me parando, me interrompendo, tá bom? Perguntando também, ok? Vamos lá. Deixa eu começar compartilhando minha tela. Aqui. Estão vendo a minha tela aí, pessoal? Sim. Ok. Então, nunca é demais a gente falar sobre dor em odontologia, tá? Então, a gente trouxe esse tema aí para vocês hoje de novo, né? Eu sei que a gente já falou, eu mesmo acho que eu já falei, então, vocês não lembram se eu já falei, se o Sérgio falou, tá? Vou falar de novo, então, ok? Vamos passar. Então, o que significa dor para a gente, para o ser humano, né? A dor... ela é algo bom para a gente, para o ser humano, ok? A gente tende a ver a dor como algo negativo, como algo ruim, mas não. Não é algo ruim, não é algo negativo. A dor, ela sinaliza para o ser humano que existe alguma coisa errada acontecendo, tá? E se tem alguma coisa errada acontecendo, a gente tem que resolver aquilo lá. Então, por isso que a dor, visto desse ponto de vista, ela é pedagógica, né? E tem esse caráter defensivo também, tá? Porque se está acontecendo dor, de repente essa dor pode me levar à morte, né? Então, esse seria o caso, imagina um abscesso. Tá? Um abscesso dentro do alveolar, na região de mandíbula do paciente, que o paciente sente dor. Imagina que se esse paciente não sentisse dor, provavelmente, tirando o aspecto estético, ele poderia ficar em casa esperando passar, quando que, na verdade, essa infecção, essa coleção purulenta, ela pode descer para outros espaços faciais potenciais da cavidade
da garganta. Interromper o fluxo de ar contínuo nesse paciente leva à morte desse paciente. Então, visto desse ponto de vista, ela tem um caráter defensivo à dor. Ela tem que ser levada a sério, realmente, né? Mas fora isso, a dor, ela é inerente da inflamação também, ok? Ela é inerente. Então, toda vez que tem inflamação, vai ter a dor como um dos componentes. Que a gente, a nosso papel é somente deixar essa dor em termos aceitáveis fisiologicamente para essa pessoa, por conta dessa inflamação no pós-operatório, digamos assim, ok? E a dor, ela pode ser compreendida como uma injúria ou um achado sensorial, ok? Que tem esse aspecto emocional desagradável, tá? Quando a gente fala de sensorial, quer dizer, cada paciente vai sentir um tipo de dor. Cada paciente vai sentir a dor de uma forma diferente. As pessoas, os indivíduos, não aprendem a sentir a dor da mesma forma, ou não sentem a dor da mesma forma, ok? Um exemplo disso seria o seguinte. Imagina que eu pegue uma agulha e fure o dedo de uma pessoa, e aí ela vai dizer, ah, numa escala de 0 a 10, essa dor foi 3. E uma outra pessoa que eu vá furar o dedo com a agulha, ela diria, numa escala de 0 a 10, essa furada foi 8. Eu nunca tinha sentido nada tão desagradável na minha vida. Então, é apenas uma reação sensorial e depende muito do estado emocional dessa pessoa também. Tá? Depende muito do estado emocional. E quando a gente fala de cura, no caso de dor, que tá nos mostrando alguma coisa que está de errado com o organismo da pessoa, para a gente resolver a dor, não basta fazer a receita do analgésico, do anti-inflamatório, ok? O analgésico e o anti-inflamatório são coadjuvantes nesse tratamento. A gente tem que ter o quê? A remoção da causa. A gente tem que identificar a causa e remover a causa dessa dor, ok? Então, se é um abscesso que esse paciente está com dor por conta desse abscesso, o que a gente tem que fazer? Drenar esse abscesso de alguma via. Ou pode ser via endodôntica, pode ser via dentária, ou pode ser via da gengiva fazendo uma drenagem, ou extra-oral, mas tem que drenar isso daí, ok? Então, a gente tem que remover a causa. Normalmente, a causa está ligada à origem dentária, na maioria das vezes, tá bom? Então, como está escrito aí, o fármaco é um coadjuvante nessa dor de origem dentária, ok? Então, nesse caso, tem a pulpite irreversível, que eu tenho que abrir o dente para poder aliviar a pressão que existe lá dentro, ok? No pós-operatório, porque eu já falei para vocês, tem que existir a inflamação. A inflamação é um dos componentes, a dor é um dos componentes da inflamação. E para que haja reparação tecidual, tem que haver a dor, tem que haver a inflamação, tem que haver a inflamação. Se não tiver inflamação, não tem reparação tecidual. Então, o termo anti-inflamatório é meio que equivocado, meio que errado. Porque o termo anti-inflamatório está dizendo que a gente não quer que aconteça a inflamação dos tecidos. E não é essa a verdade. A gente quer que aconteça a inflamação dos tecidos, ok? Só que a gente quer que ela seja controlada nessa situação, ok? E no caso de analgesia preemptiva, o que é essa analgesia preemptiva? Ora, se eu vou fazer um procedimento cirúrgico nesse meu paciente, eu sei que esse paciente vai sofrer dor por conta da inflamação, da reparação tecidual, então eu já entro com o analgésico e já deixo circulante no sangue da pessoa. Que aí quando for se acontecer toda aquela cascata da inflamação, esse indivíduo já estaria coberto por essa substância analgésica ou anti-inflamatória. Então, essa seria a analgesia preemptiva. Tá ok? Tá entendido, pessoal? Sim. Tá entendido? Ok. Então, ó, esse daqui é um resumo muito simplório, realmente, de como que acontece a inflamação aguda, ok? Então, a gente tem uma lesão na membrana celular e essa lesão pode ser qualquer tipo de lesão. Tanto pode ser que a gente provocou na hora que a gente utilizou o bisturi, ok? Ou pode ser outro tipo de lesão química também, que alguma bactéria esteja fazendo ao formar o abscesso, ok? Então, eu tenho que, da união da lesão da membrana com a fosfolipase A2, eu tenho a formação do ácido araquidônico, ok? Esse ácido araquidônico é derramado no meio e aí tem dois subprodutos do ácido araquidônico. A ciclooxigenase
ciclooxigenase e a lipoxigenase, ok? A ciclooxigenase, ela está representada aqui como COX, tá? Então, eu sempre vou falar a COX agora, ok? Então, tem duas vias, a lipoxigenase e a ciclooxigenase, ok? E aí, a ciclooxigenase, ela vai se desdobrar em vários outros subprodutos da inflamação. A gente tem o subproduto prostaglandina, ok? Seria, em grande abundância, responsável pela quimiotaxia das células que estão envolvidas no processo de reparação daquele tecido especificamente, ok? Então, a gente encontra muita prostaglandina. A prostaciclina, que é decorrente da lesão da luz do vaso sanguíneo, a esses subprodutos provenientes dessas células da lesão da luz, dessas células da luz do vaso sanguíneo, são chamadas de prostaciclinas, ok? Nós temos as tromboxanas também, todas essas são decorrentes da ciclooxigenase, tá? Das tromboxanas também, ok? Que aí são derivadas das plaquetas que foram lesadas, ok? E tem também a interleucina e o fator ativador de plaqueta. Os dois vão ser responsáveis pela quimiotaxia dos macrófagos e dos neutrófilos, tá? Então, a via da essa parte verde aqui a gente chama de via da ciclooxigenase, ok? Do outro lado, a gente tem a via da lipoxigenase. As duas vias vão acontecer de maneira igual. À medida que vai acontecendo de um lado, vai acontecendo do outro, tá bom? Não é que vai escolher um lado e outro, não. Vai acontecer tanto de um lado quanto do outro a partir do momento que há lesão celular, ok? Deu para entender isso daí? Sim, pessoal? Vou passar. Sim. Então, essa inflamação aguda, ela depende dessa estimulação direta dos nossos receptores, ok? Esses nossos receptores são terminações nervosas livres, que vão ser capazes de reagir a estímulos mecânicos, térmicos ou químicos, químicos endógenos, né? Para poder dizer assim, olha, está acontecendo dor aqui, ok? Nosso receptor vai servir para isso, para dizer dor ou não dor. Quem é que vai estimular ele? Oi? Gina? Tem gente que entra na aula. Ah, tá, deixa eu... Caralho, que maravilha. Pronto. Vou começar a compartilhar a tela novamente. Já admiti todos. Ok. Então, esses nossos receptores, eles vão reagir somente aos estímulos mecânicos, térmicos e os químicos endógenos, ok? E vão dizer para o cérebro o seguinte, olha, aqui precisa de dor, precisa sinalizar para esse indivíduo que aqui precisa de dor ou não, ok? E quanto maior o trauma, obviamente, pior a inflamação. Por que que piora a inflamação? Porque mais células eu vou precisar, mais substâncias químicas eu vou precisar para reparar aquele tecido, ok? E para sinalizar também para aquele indivíduo que aquilo é perigoso para ele, ok? E aí tem os mediadores químicos endógenos da dor, ok? Então, eu tenho principalmente o potássio e o ATP, ok? A histamina, que faz parte da inflamação também, provocando o quê? Provocando prurido e provocando a dor e a vasodilatação também, já que a gente precisa da reparação tecidual, ok? Prurido seria uma leve coceira, ok? A gente tem a bradicinina, que também provoca a vasodilatação, e a serotonina, que é especificamente da dor de origem vascular, ok? Os nossos receptores, então, eles são polimodais, ok? Isso significa dizer que eles reagem a vários tipos de estímulo, ok?
e eles têm alto limiar de excitabilidade. Então, o que é isso daí? Já que a gente vai precisar disso daí, ok? Imagina que na ponta do nosso dedo existem nossos receptores, que são responsáveis, então, para levar essa informação lá para o cérebro e dizer, olha, na ponta do dedo está precisando de dor. Produz dor aí, sinaliza para esse indivíduo que precisa de dor. Só que eles têm alto limiar de excitabilidade. Então, se você pegar com o dedo e tocar na ponta do seu outro dedo, você não vai sentir dor, correto? Não, pelo menos não era para sentir dor, no estado normal, ok? Então, ele vai ser sensível ao toque, ao estímulo mecânico? Vai. Mas nesse caso aqui, como eles têm alto limiar de excitabilidade, ele não leva essa informação de que precisa de dor, ok? Mas vai pegar, por exemplo, num dedo inflamado, que tem uma unha cravada no dedo inflamado, por exemplo, ok? Aí o limiar de excitabilidade diminui desse nosso receptor. Tanto é que antes de pegar no dedo inflamado, você já começa até a sentir dor. É meio psicológico isso, né? Você começa até a sentir dor, ok? E uma apertada que você dê nesse dedo inflamado aí, né? Já provoca muita dor. Em um estado normal não causaria, ok? Então, esse fenômeno aí é alodinia, ok? Esses nossos receptores se tornam sensíveis. E a hiperalgesia é quando eles se tornam mais sensíveis do que o normal, ok? Os neutrófilos, eles têm os papéis de protetor, ok? Facultando o quê? Enzimas proteolíticas, que vão tentar destruir esse agente invasor, ok? Mas só que em determinado momento, foge do controle, ok? Foge do controle dos neutrófilos. Estão destruindo tanto o agente agressor, quanto os agentes, as células vizinhas também, ok? E aí se precisa entrar em ação a inflamação, para recrutar outros soldados de defesa e para reparar aquele tecido, ok? O que a gente tem que fazer é esse controle adequado desses neutrófilos e de todos esses químicos endógenos que são responsáveis pela inflamação. Então, a gente não tem que inibir isso daí, tá? Então, a gente pode dividir da seguinte forma, tá bom? Os anti-inflamatórios, eles podem ser divididos em ação periférica e os de ação central, ok? Os de ação periférica, eles vão agir na ciclooxigenase, ou seja, naquela COX, ok? Eles vão agir na fosfolipase A2. Fosfolipase A2 é aquela que fica aqui em cima, decorrente da lesão com a membrana, mais a fosfolipase A2. Esses que vão agir sobre a fosfolipase A2, eles são chamados de corticoides, tá? São chamados de corticoides. E os anti-inflamatórios que vão agir sobre os nossos receptores, ou seja, sobre essas células nervosas que vão levar essa informação da dor até o sistema nervoso central, os nossos receptores estão localizados na periferia, tipo na ponta do dedo, ok? Quem vai agir sobre os nossos receptores vão ser os analgésicos, ok? Vão ser os analgésicos periféricos, ok? Que vão agir sobre os nossos receptores. E a gente tem também os analgésicos de ação central, tá? Então, para a gente começar a se dividir aí em relação a esses medicamentos, é bom ficar essa classificação na cabeça. A gente tem os medicamentos que vão agir na periferia, ou seja, lá no local da inflamação, e os medicamentos que vão agir a nível central. Os medicamentos que vão agir em nível central são os analgésicos de ação central. Vão agir aonde? No cérebro, realmente. Ok? Os de ação periférica vão agir aonde? Lá no local onde está acontecendo a inflamação. Eles vão agir ou sobre a ciclooxigenase que está sendo formada naquele tecido, ou eles vão agir sobre a fosfolipase A2 que está sendo formada naquele tecido, ou diretamente no nosso receptor, na célula nervosa, responsável por levar a transmissão do impulso nervoso dizendo que está acontecendo alguma coisa errada naquela região, a dor realmente, ok? Então, de ação periférica, o que nós temos a respeito da inibição da ciclooxigenase, tá? COX, tá? A respeito da inibição da ciclooxigenase, a gente tem a aspirina como droga padrão. Essa é a droga que vai ser utilizada para comparar os resultados, ok? Só que em cirurgia, ela não é utilizada, ok? Por que ela não é utilizada?
porque ela diminui aquela cascata da coagulação, ela interfere diretamente na cascata da coagulação. Por isso, não sei se vocês já ouviram falar, os mais antigos falam isso, né? De tomar aspirina para afinar o sangue. É esse pensamento, realmente. Ok? Ele inibe a coagulação. Então, para a cirurgia, isso não é bom. Porque eu preciso de hemostasia ao final da cirurgia. Então, obviamente, que eu não vou prescrever aspirina para esse meu paciente. Tá? Então, não vou utilizar aspirina. E aí, a gente tem os anti-inflamatórios não esteroidais. Ok? São de ação periférica, os não esteroidais, que eles vão ter ação sobre a COX-1 e sobre a COX-2, ok? Ciclooxigenase 1 e ciclooxigenase 2. Mas o que, que vem a ser isso, né? A COX-1 e a COX-2. Bom, quando foi descoberta aquela cascata da inflamação, só se sabia da ciclooxigenase, não existia subdivisão entre COX-1 e COX-2, ok? Só se sabia disso. E aí, depois de um tempo, alguns estudos já repararam o quê? Que a COX-1 ele era constitutiva, ou seja, ela existia no nosso organismo em grandes quantidades para regular algumas funções do nosso corpo, ok? Então, a mucosa gástrica ela precisa de um revestimento para que o ácido que é formado lá dentro não faça injúrias nessas células, ok? Se a gente inibe a COX-1, a gente inibe essa proteção gástrica e o paciente começa a ter problemas estomacais, dores no estômago, por conta que a gente removeu essa substância, ciclooxigenase 1, que é constitutiva também, ok? E aí o paciente acabou tendo essas complicações decorrentes daquele medicamento, tá? Então, isso acontece com a mucosa gástrica. Se você prescrever um medicamento que vai agir somente sobre a COX-1, você vai remover essa proteção dessa mucosa gástrica, vai alterar a funcionalidade dos rins, ok? Então, os rins, o glomérulo, ele começa a não filtrar direito o que era para filtrar. E em não filtrando direito o que era para filtrar, para formar a urina desse paciente, eu vou ter excesso de líquido circulante nesse organismo, nesse paciente. E em tendo excesso de líquido circulante, que não deveria ter, eu provoco o quê? A hipertensão nesse paciente, ok? Então, esses medicamentos que vão agir sobre a COX-1, eles vão fazer esse efeito também sobre os rins, que vão agir, ok, então? Sobre a pressão arterial do paciente, tá? E eu provoco um efeito antiagregante plaquetário também. Então, eles têm um efeito mínimo, mas mesmo assim ainda tem. Haja visto que a gente já falou que a droga padrão é a aspirina. Todas as outras que vêm em decorrência dela também vão ter esse efeito antiagregante plaquetário, menor do que a aspirina, mas vão ter também, ok? Depois, fazendo os estudos e tudo, descobriram, então, que existe a COX-1, a ciclooxigenase 1, que é constitutiva do nosso organismo, e a ciclooxigenase 2. Pensava-se até então que ela era somente induzida, ou seja, que ela só aparecia diante de uma inflamação, mas depois constatou-se que isso não era verdade. A COX-2 ela é também constitutiva. Ela tem que estar presente no nosso organismo também, nos tecidos normais, ok? Só que em pequenas quantidades, ok? Novamente, eu vou ter a COX-2 presente lá nos rins, ok? Para controlar essa parte de filtração glomerular, ok? E no endotélio também, tá? O endotélio seria o tecido que reveste a luz dos vasos sanguíneos. Em não tendo a COX-2, o que, que eu tenho em relação ao endotélio, que é a informação nova? Eu tenho a possibilidade de formação de trombos, ok? Da obliteração desses vasos sanguíneos, tá? Então, é por isso que a gente diz que todo medicamento anti-inflamatório não pode ser prescrito durante muito tempo, porque a pessoa vai exibir ou poderá exibir alguns desses sintomas, ok? Desses sintomas. Então, por isso que quando a gente vai prescrever, a gente prescreve 3, 4, no máximo 5 dias de anti-inflamatório. Por isso que é danoso o paciente continuar utilizando isso aí de forma corriqueira no seu dia a dia, tá? Então, ó, em relação à ação farmacológica nessa tabela aí, eu tenho os inibidores não seletivos da COX-1 e da COX-2, ou seja, eles vão agir tanto sobre a COX-1 quanto a COX-2. Esses daqui são ruins, ok? Se a gente puder evitar, é melhor evitar. Mas se não puder evitar, vai ter que prescrever ele pelo menor tempo possível, ok?
Então, o que, que a gente tem aí que é muito prescrito? A gente tem o ibuprofeno, o diclofenaco, ok? É muito prescrito. E o piroxicam também. São três muito prescritos aí, que são inibidores não seletivos da COX-1 e da COX-2, ok? Então, principalmente o diclofenaco, é bem comum o histórico da pessoa que começou a tomar o diclofenaco, começou a relatar dor no estômago, né? Por conta dessa situação aqui de agir sobre a mucosa gástrica, de agir sobre a COX-1, ok? E aí, se a gente puder, a gente pode prescrever, se o paciente puder comprar também, esses inibidores seletivos da preferenciais da COX-2, ok? Quais os exemplos dele aí? A gente teria a nimesulida e o meloxicam. Essas seriam as melhores opções para serem receitadas, ok? Os inibidores seletivos exclusivos da COX-2, ou seja, eles vão agir somente sobre a COX-2, não vão agir nada sobre a COX-1, a gente tem os anti-inflamatórios de última geração, ok? Aí a gente tem os COX-IBs que a gente fala, ok? Aí tem celecoxib, heterocoxib e o lumiracoxib também. Isso daí são os COX-IBs, ok? São bem mais caros mesmo, ok? Então, a gente vai deixar esses medicamentos aqui para outras situações, tá? Que tipo de situação? O paciente, ele foi no seu consultório odontológico, ele disse, olha, eu tenho úlcera gástrica. Opa! Então, nem pensar em usar esse preferencial da COX-2. Muito menos esse outro não seletivo da COX-1 e da COX-2. A gente vai receitar somente o exclusivo da COX-2. Preferencial da COX-2, ele vai agir mais sobre a COX-2, mas ainda vai ter uma parcela pequena de ação sobre a COX-1, tá? Então, por isso que nesses casos aí, a gente vai agir, a gente vai entrar com essa medicação dos COX-IBs. Celecoxib, heterocoxib, lumiracoxib. Tá entendido isso daí, pessoal? Oi, diga. Ok. Ah, tá, ok. Tá, então, vamos lá. Então, aqui a dose geral, né? Como que seria o nome genérico e a dose usual desses medicamentos, tá? Então, a gente teria o diclofenaco, 50 mg, cetorolaco, 15 mg, intervalo de tomada aqui de cada um, de 12 em 12, de 8 em 8, de 12 em 12, ok? Ibuprofeno, 400 mg, de 12 em 12, nimesulida, de 12 em 12. É bem legal a gente mirar nesses medicamentos que são de 12 em 12 horas ou nesses que são de 24 em 24 horas, que a tomada se torna melhor para esse paciente, a menor possibilidade dele esquecer de tomar esse medicamento, né? Então, meloxicam, 15 mg, olha aí, de uma vez ao dia, de 24 em 24 horas, ok? E os coxibes aí, ó, heterocoxib, um ao dia, e a posologia de cada um, 290 e 400 mg, tá? Então, tirem um print, ou copiem isso daí, até no celular de vocês, deixa guardadinho lá. Qualquer coisa, recorre lá, cola e faz o receituário, sem problema nenhum, tá? E aí, como eu falei para vocês, em relação ao tratamento, então é esperado que nesse pós-operatório... Oi, alguém quer falar? Tem como o senhor voltar o slide lá na tabela? Sim. Tem como tirar essa barrinha de cores, e aí a gente consegue tirar o print legal. Aí, agora. Tá? Tá, professor, obrigada. Deu para tirar o print aí? Deu, ficou legal. Beleza. Okay. Então, olha aí, a duração desse tratamento, como eu falei para vocês, é esperado que no pós-operatório a pessoa tenha dor por, no máximo, até 24 horas, ok? Até 24 horas. É esperado um edema, um pico desse edema, de 36 horas, ok? Então, a gente deveria prescrever o quê? 48 horas de medicação, tá? 48 horas de medicação, 3, 4 dias, mais ou menos, ok? Eu já falei para vocês das reações adversas, que são doenças renais e alterações cardiovasculares, da interação que tem desses inibidores da COX, tá?
E o paciente, quando tiver, quando relatar para vocês, ó, eu tenho uma doença renal ou tenho uma alteração cardiovascular, a gente faz comunicação com esse médico, esse paciente, para que ele, se for necessário, ajustar a dose desse medicamento para ele, individualizar a dose, tá? Daí a gente tem os que vão agir sobre os nossos receptores, né? É, ainda não. Paracetamol, analgésico para dores leves ou moderadas, ele seria um fraco inibidor da COX-1 e da COX-2, ok? Além disso, ele é hepatotóxico, se ele for utilizado por longo período de tempo, ok? E aí, por conta dele ser hepatotóxico, dele exigir bastante do fígado para fazer a metabolização, ok? Ele tem efeito cruzado, então, com a eritromicina, ok? E com álcool etílico também. Então, quem está fazendo uso de paracetamol não pode ingerir bebida alcoólica, ok? Porque o risco de provocar lesões no fígado são maiores ainda, são duas vezes, ok? E a gente tem também a concorrência do paracetamol com a warfarina, ok? Quando a gente usa paracetamol e warfarina sódica, que é o anticoagulante, de repente esse paciente ele faz diálise, ok? Ele precisa fazer uso da warfarina sódica, ok? O paracetamol, sendo utilizado com warfarina sódica, ele vai potencializar o efeito da warfarina sódica, ok? Esse paciente vai ficar muito mais propenso às hemorragias. Isso tem que se tomar cuidado, ok? Daí a gente tem a ação periférica e inibição da fosfolipase A2, ok? São os corticoides, ou chamados de esteroides também, ok? Eles vão agir sobre a fosfolipase A2 e a COX-2, ok? Não vão agir nada sobre a COX-1, ok? Então, o precursor disso daí foi a cortisona, ok? Então, é o hormônio natural do nosso corpo, ok? Então, é por isso que a pessoa opta por fazer, os médicos, principalmente, optam por fazer cirurgias logo no início da manhã, porque é o momento em que a gente tem a maior quantidade de cortisona circulante no nosso organismo, ok? Prevenção é um ótimo medicamento para prevenção da hiperalgesia e do edema também, ok? Já que ele vai agir na fosfolipase A2, ele vai prevenir essa formação desse edema, tá? E aí foi descoberta essa cortisona e decorrente dessa cortisona foram feitos derivados sintéticos de aminos, ok? E os derivados sintéticos são a hidrocortisona, que foi a primeira, e depois veio as várias outras, ok? E aí, em relação a esse quadro aí, está escrito qual é o tipo de corticoide, a duração, a potência em relação a essa hidrocortisona, que é a droga padrão desse grupo, ok? A dose para esse medicamento e a meia-vida em minutos, ok? Desse medicamento. Então, a gente tem a hidrocortisona, que tem uma ação curta, ok? E depois viria os outros corticoides, dos mais utilizados em odontologia. Existem muitos outros corticoides, tá? Sintéticos. Então, vem a prednisona, a prednisolona, a triancinolona, ok? A triancinolona você acha no Oncilon oral base, né? E a dexametasona, tá? Daí a gente vai fazer para fazer analgesia preemptiva, então vai administrar alguns desses medicamentos 45 a 60 minutos antes do procedimento operatório, realmente, ok? Preferencialmente de manhã, porque vai somar a ação de um com o outro, a gente já vai ter a cortisona, o corticoide endógeno natural, e vai somar mais ainda esse outro corticoide que a gente vai prescrever para esse paciente, ok? Não interfere na hemostasia, então esse é um ponto positivo em relação aos inibidores da COX, ok? Que interferem na hemostasia, ok? Se for por um curto período de administração, normalmente a gente precisa administrar um pré-operatório, um medicamento, uma dose pré-operatória e outra dose pós-operatória, e isso daí é o suficiente, na grande maioria dos casos, ok? O legal disso daí, prescrevendo pré-operatório, é que eles inibem os leucotrienos, ok? Que é um subproduto lá daquela cascata da inflamação. Os leucotrienos, eles são um dos responsáveis pela hipersensibilidade,
do paciente. Então, o choque anafilático, até chegar no choque anafilático, é porque produziu muito leucotriene naquele paciente. E eu prescrevendo o corticoide para esse meu paciente antes do procedimento cirúrgico, eu já faço uma prevenção também dessas intercorrências nesse paciente em relação à alergia que esse paciente possa vir a apresentar, ok? Então, isso é um ponto positivo em relação aos corticoides. As reações são bem delimitadas também, é um medicamento totalmente seguro, já que ele é um análogo também da cortisona, que é endógeno, ok? As contraindicações, então, seriam as doenças fúngicas, por quê? Aí já falando das doenças fúngicas, da herpes, tuberculose, ok? O que seria isso daí? É porque o corticoide, ele é um imunossupressor. Então, você prescrevendo o corticoide para esses pacientes que já estão comprometidos, ok? Com alguma doença fúngica aguda, ou em período de herpes, ou com tuberculose, esse paciente pode deprimir ainda mais e piorar o seu quadro, ok? E nos casos de hipersensibilidade, a pessoa que já disse, ah, não, eu sou hipersensível, eu sou alérgico à dexametasona, ou eu sou alérgico à betametasona. Aí você não pode prescrever esse medicamento realmente. A inibição do nosso receptor, aí a gente tem o quê? A dipirona, ok? A dipirona de 500 a 800 miligramas, intervalo de 4 em 4 horas ou de 6 horas, ok? Seria o quê? Bloqueia a entrada de cálcio e monofosfato de adenosina tricíclico, o AMPC. AMPC, isso daqui, ok? Então, a dipirona, ela vai agir justamente nisso daí. Se a gente bloqueia a entrada de canais de cálcio, a gente não deixe com que a membrana dessa célula nervosa, ela despolarize e repolarize. Se ela não consegue efetuar essa despolarização e repolarização, ela não consegue levar o estímulo de maneira adequada até o cérebro. E aí não tem a ocorrência de dor, ok? Então, a dipirona, ela atua por esse mecanismo. E o diclofenaco, apesar dele ser um anti-inflamatório, ok? O diclofenaco, apesar dele agir sobre a COX-1 e a COX-2, ele também efetua esse mesmo mecanismo. Então, por isso que o diclofenaco, ele é um excelente analgésico e anti-inflamatório ao mesmo tempo, ok? Os cirurgiões de trauma, realmente, os traumatologistas, eles gostam muito de receitar o diclofenaco por conta dessa situação, tá? E aí a gente tem os analgésicos de ação central, ok? São substâncias derivadas do ópio, cujo padrão é a morfina. A partir da morfina, que seria o último recurso que a gente tem, ok? Derivados da morfina, a gente tem os outros, que são utilizados único e exclusivamente em dores agudas e de grande intensidade, ok? Então, não é a nossa rotina prescrever esses medicamentos. Uma vez ou outra, a gente tem que prescrever, ok? Dependendo da duração da cirurgia, do grau de trauma que você provocou nesse paciente, aí você vai fazer o uso dessa medicação, ok? Se essa medicação não der efeito, esses analgésicos de ação central, aí a gente tem que partir para o último recurso que a gente tem, que seria a morfina, realmente, ok? E a morfina, ela vai causando uma dependência, a dependência química, ok? Para esses pacientes, e os derivados deles também vão causando essa dependência, tá bom? Então, por isso a gente tem que ter muita responsabilidade na prescrição desses medicamentos, porque a gente pode causar dependência no nosso paciente desses medicamentos, né? Então, essa dependência física, e tem a questão da tolerância também. A morfina, ela exibe um limiar de tolerância. Então, se você aplicou X miligramas de morfina, daqui a um tempo, e aí vai depender de cada organismo, tipo, dali a 2 dias, esses X miligramas de morfina já não vão ser mais suficientes para exercer o seu efeito analgésico. Vai precisar aumentar a dose, X+1. E assim vai, X+1, X+2, até que você vai chegando próximo da dose letal de morfina. A mesma coisa vai acontecer com esses medicamentos. Quanto mais a pessoa usa, faz uso desses medicamentos, maior vai ser a tolerância desse medicamento. Até que vai chegar um momento que esse medicamento vai ser água para esse paciente, e aí ele vai ter que passar para o próximo, que seria o patamar acima desses medicamentos, que seria a morfina, realmente. Tá? Então, a gente tem aí os exemplos que são os mais receitados. A gente tem a codeína, ok? A gente não acha a codeína somente, só ela, ok? A gente acha em associação com paracetamol.
Então, quando você vai prescrever, você tem que prescrever paracetamol, 500 miligramas, mais codeína, ok? E aí, a gente tem uns efeitos adversos, aí já vou falando tanto da codeína quanto do tramadol, que é o tramal, ok? Os efeitos adversos seriam tontura e sonolência. Então, é bom alertar o paciente em relação a isso daí. Ele vai tomar esse medicamento, que ele não pode dirigir depois que ele tomar esse medicamento, que ele não pode ir ao banheiro, trancar a porta ou ir ao banheiro sozinho também, porque ele tem tontura, sonolência, e aí ele pode dormir realmente no vaso, ok? O tramadol é de 5 a 10 vezes menos potente que a morfina, já seria um patamar acima da codeína, o tramadol, ok? E aí existe o tramadol de 50 miligramas, com efeito em uma hora, e tem o tramadol de 100 miligramas também, que é, esse daqui é o tramal retarde. Tá? Tramal retarde, ok? Não pode ser prescrito esse medicamento tramadol com antidepressivos tricíclicos, não pode ser prescrito com inibidores de recaptação da serotonina e nem com neurolépticos. Então, observem que todos esses medicamentos são de ação central. Se eu prescrever o tramadol mais esses medicamentos, ele vai potencializar o efeito desses medicamentos de ação central, ok? Então, por isso que eu não posso prescrever junto, ok? O risco de causar um dano maior ainda nesse paciente. E os efeitos adversos do tramadol? Náuseas, vômitos, uma leve dor de cabeça e a secura na boca, que é o mais comum que os pacientes relatam quando fazem uso desse tramadol. Okay? Muito importante. Todos os outros medicamentos eu posso receitar, posso fazer a prescrição em receita comum. Okay? Aqui nos analgésicos de ação central, eu só posso prescrever em receita de controle especial. Tá? Esses dois medicamentos, a codeína e o tramadol, só posso prescrever nesse tipo de receita de controle especial. Tá? Então, ó, nome comercial dele, mas você já encontra genérico também, tá? Mas o nome comercial do paracetamol com a codeína é o Tilex. Então, tem Tilex de 7,5 mg, e 7,5 mg se refere à codeína, tá bom? E o Tilex de 30 mg, seria paracetamol 500 mg, mais codeína 30 mg. Se você está tratando de uma dor aguda nesse paciente, já vai direto nesse Tilex 30 mg, ok? Novamente, se é uma dor leve, eu já não vou tratar com Tilex 7,5 mg, porque eu tenho outros medicamentos para fazer uso, tá? O próprio paracetamol é indicado para dores leves. Então, para que, que eu vou associar mais a codeína nesse paciente, ok? Então, o paciente precisou de medicamento analgésico para dor, para uma dor aguda realmente, Tilex 30 mg, ok? Ou outro seria o tramadol, seria o tramal retarde 100 mg, ou o de 50 mg, ok? No caso do tramal retarde, é um ao dia. No caso dos 50 miligramas, são dois ao dia, de 12 em 12 horas. Anti-inflamatórios analgésicos em gestantes, ok? Então, o que, que seria aprovado para o uso de gestante aí, tá? Eu seria aprovado como analgésico tanto paracetamol e a dipirona sódica não usar no terceiro trimestre, tá? Eu lembro que eu entrei naquela aula e a gente estava justamente discutindo sobre isso, né? Quando eu entrei numa aula junto com o Sérgio, ok? E de anti-inflamatório, pode ser prescrito qualquer anti-inflamatório, mas deem preferência para dexametasona ou para betametasona, tá? Porque é só uma única dose. Se precisar também fazer qualquer procedimento de urgência nessa paciente grávida, tá? No caso dos diabéticos, né? Então, no caso diabético, analgésico, paracetamol ou a dipirona sódica também. Como anti-inflamatório, é recomendável a dexametasona ou a betametasona também. Prestar atenção na relação que tem entre hipoglicemia antivia oral e anti-inflamatórios não esteroidais, que eles podem potencializar esse efeito desse hipoglicemia antivia oral, ok? Então, o paciente pode ter uma baixa súbita de glicemia e isso pode induzir ele ao coma, ok? E por isso que é recomendável que se use a dexametasona ou a betametasona para esse paciente, ok? Então, esse daqui é uma receita comum, tá? Só para relembrar, comum,
E esta daqui, que eu vou marcar de verde, é uma receita de controle especial, ok? Então, nessa receita de controle especial, a gente vai prescrever o quê? Esses analgésicos de ação central. Aí a gente tem a codeína e o tramal, nessa receita de controle especial. Tá certo, pessoal? Tá entendido, pessoal? Tá entendido? Sim? Eu acho que sim. Tá? Então, era isso que tinha para hoje. Semana que vem, aula novamente, tá bom? Tô gravando a aula aqui. E depois, quando a internet estiver boa, vou baixar a aula e colocar lá no canal do YouTube, tá bom, pessoal? Então, avisem aí pro pessoal. Não esqueçam de curtir, compartilhar lá o canal do YouTube, tá bom?